Educação à distância, mudando realidades. Sejam bem-vindos, alunos, à nossa quarta aula de programação para o web. Um, bem-vindo, professor Alan, de Bem volta. Bem-vindo, professora professor Nara. Alan. Agora eu voltei, pessoal. Me confundiram aí com o professor Aloysio, <laughs> né? Mas estou de volta. Vamos acompanhar vocês agora nessa aula aí, professora. Isso, na aula que aconteceu alguns minutos atrás, na aula de banco de dados, vocês viram com o professor Silmar hum. alguns assuntos que nós vamos ver hoje, não é mesmo, Alan? Exatamente. Vocês acabaram de ver ali consulta com o banco de dados, né? Utilizando o Select ali, o Order By, Group By. Estava acompanhando vocês lá, né? Eu vi isso daí. Então agora a gente vai começar a aplicar isso aqui na programação web junto com a professora Naira, né, professora? Isso. E vocês vão ver, gente, que... Nem sempre é preciso estar lá na, no Workbench do, do MySQL para conseguir criar uma tabela no Exatamente. banco de dados. Né? Nós vamos pegar o nosso site, que está no Materialize, e vamos conectar ao banco, criando tabelas, adicionando registros. Vamos elaborar scripts né? dentro do nosso Python, com o Flask, e vamos fazer consulta, editar, adicionar. Atualizar o banco, vocês vão ver que hoje a aula está bem interessante, então já sabe, né? Larga o celular, para de conversa paralela e vamos para a nossa já aula. Já sei quem estava dormindo na sala aí, hein? Ó. Vamos participar, pessoal. <laughs> vamos lá. <laughs> vamos lá, gente. Então, vamos partir para os objetivos da nossa aula de hoje, que tá bem interessante. Eu tenho certeza aí, ó. Prestem atenção nessa aula. Anotem aí para quando for a nossa atividade de sala vocês estarem bem antenados, ligados com o conteúdo da nossa aula de hoje, tá bom? Vamos ver o nosso objetivo da, da aula de hoje. Bom, vou ativar aqui a minha caneta, que sempre eu esqueço de fazer isso. Vamos compreender o comportamento de um banco de dados. Vamos diferenciar scripts em banco de dados, realizar inserção, alteração, visualização e exclusão de registros no banco de dados. Professor Alan, eu, eu esqueci de falar para eles sobre o chat, né? Isso. A nossa interação aí, agilizar aí com os professores do interior. Eu estava eu tava na sala ainda agora ali com eles, estava interagindo como mediador. Agora eu tô aqui no estúdio esperando eles me mandarem as dúvidas. né? Quem tiver acompanhando com os alunos aí, a gente vai ficar aberto no chat aqui durante toda a aula. Quem tiver dúvida, tira essas dúvidas agora para não ficar lá pendente na hora de resolver as atividades de percurso, na hora de fazer a prova. Manda as dúvidas para cá que eu e a professora Nari a gente vai ajudar você, beleza? Isso aí, gente. Agora eu vou fazer um, um breve conceito ainda sobre o banco de dados, só para que a gente entenda realmente o que é que vocês estão é, estudando, tá bom? Vamos olhar aqui no nosso slide. Quando você ouviu pela primeira vez a, a frasezinha, né, que são três palavras, banco de dados, o que, que veio à sua mente? Qual foi a primeira coisa? Um banco de dados? Assim? Ou, peraí que tem efeito aqui na minha mágica aqui, ó. Ou um banco de dados, dessa maneira. Um banco com um monte de dadinho sentado, né? Porque a gente imagina, a gente não tem conhecimento, acha que é uma coisa assim bem diferentão. Mas na verdade, gente, o banco de dados é isso aqui. Ele geralmente é representado em TI, né? na, na tecnologia da informação, com esse formato. E o banco de dados é um lugar onde as informações são guardadas de forma ó organizada para serem encontradas rapidamente. O, na aula de banco de dados, você já devem ter ouvido a história, né, como era antes, os arquivos, como eles eram armazenados tal. Então, com o, o desenvolvimento tecnológico, houve a necessidade de organizar todo esse. Esses dados, né, que foram sendo criados. E aí eu até peguei esse desenho com os discos à mostra para que vocês vejam como é guardado. Então, cada disquinho desse aqui, ó, são armazenados milhares de dados dentro. Então, eles ficam em filas, né, dentro de um. Um suporte, um dispositivo para que essas informações sejam organizadas conforme suas tabelas, conforme seus projetos, suas pastas, e assim nós possamos acessar de maneira rápida os nossos dados. Certo? Então, banco de dados, se você for trabalhar com algum site que exija login, usuário, cadastro de cliente, que tenha algo que gere uma informação para o servidor, que armazene dados, você precisa de um banco de dados, certo? Então, é, inicialmente para um site pequeno ele é super tranquilo de utilizar, mas aí imagina um banco de dados do Facebook e aí milhares de pessoas inscritas acessando perfis diferentes, é, privacidade diferentes. O mundo inteiro usa a ferramenta Facebook. Então, imagina o tamanho do data center deles, né? Eu já ouvi falar que é um prédio, né, Alain? É. Que eles têm com um data center bem arrojado. Tanto de pessoas que utilizam, né, professora? É um negócio bem robusto, com certeza. E o investimento é muito alto. Então, você trabalhar mesmo com o um banco de dados e para manter a segurança desses dados. Né, para ter certeza que ninguém vai invadir os dados e, e roubar essas informações. Imagina alguém pegar suas informações que estão na sua conta lá do Facebook. Ou alguém abrir o seu e-mail e conseguir acessar o seu, o seu e-mail. Então, tudo isso tem que ter também, junto com o banco, a parte da segurança da informação, que vocês também já viram em disciplinas aqui do nosso curso. Então vamos lá? Continuando. Todo mundo já entendeu como é que funciona. Visualizou o banco de dados na sua cabeça e agora nós vamos entender o que, que é a linguagem SQL. Nessa linguagem, SQL vem de Structured. Eu treinei muito para falar isso essa, essa aqui, tá, gente? Carry Language. Melhor impossível. <laughs> Mas não vai sair do jeito que eu queria. Com os conceitos é, linguagem de consulta estruturada. Com os conceitos de modelagem de dados e aplicações práticas de scripts SQL, teremos o um embasamento técnico de como funciona essa linguagem aliada à base de dados. Então, nós veremos hoje um script SQL que vai ficar dentro do nosso Flask com Python. Nós vamos fazer tudo isso dentro do nosso terminal lá do Atom. Então, o que, que são os scripts SQL? Ele é um conjunto de instruções para que uma função seja executada em SQL. Que aí vai jogar para o seu banco lá. Certo? Por exemplo, coloquei aqui embaixo: ó, create data table. Isso você já. Database, desculpa. Create database. E aqui o nome do seu banco. Eu estou criando né, um banco dentro banco de dados isso aqui vocês já fizeram então esse, essa partezinha aqui ó se chama script SQL isso aqui eu estou criando um banco de dados com a linguagem SQL certo dentro do banco de dados nós faremos uma conexão com ele né nós já fizemos isso aqui na aula passada com o banco de dados ó e vamos utilizar hoje o host da aula passada, a porta, o usuário que também nós criamos a aula passada, a senha e o nome do banco. Isso você já sabe, né, gente? Isso aí você já sabe porque a gente já fez isso a aula passada e vocês também estão treinando na aula de banco de dados, então tenho certeza aí que vocês não terão problema quanto à conexão com o banco dos dados que nós já fizemos. Nós criaremos hoje um banco de dados no MySQL chamado db, db contato Flask. Em seguida, nós vamos criar um método para executar o arquivo aula 4, Flask da aula 4. Já está disponível para vocês lá no ambiente virtual, certo? Então vamos lá para o Atom, que eu já deixei aberto aqui. Já deixei aberto o nosso átomo, fechar isso aqui. Só uma coisa que eu quero iniciar, pessoal, com vocês é sobre a utilização do Flex. Então, olha aqui para mim rapidinho. Então, nós, eu. Chegou alguma informação essa semana que está tendo dificuldade para a execução das atividades nos polos. Então, eu. Vou mostrar para vocês agora aqui como eu inicio os trabalhos para que rode tanto o nosso banco de dados, quanto o Python, quanto o CSS, quanto os materialize a parte de layout aqui nesse computador, certo? Então eu vou vamos voltar aqui para o prompt. Eu vou fechar ele vou abrir de novo. Então eu vou utilizar sempre o cmd que abre o nosso prompt de comando. Então percebam, ó, vou aproximar aqui, ó, percebam que a versão que eu estou utilizando do Windows é o 10. Se você está usando um outro Windows mais, anterior, então pode ser que não haja necessidade de fazer o que nós vamos fazer agora. Mesmo com o Flask instalado na máquina, o Windows 10 não reconhece que o Flask está funcionando. Então ele precisa ser ativado. Ativado, que é o que eu vou fazer agora aqui com vocês. Então, vocês, o tutorial que foi passado pra, para os polos, nós vamos, eu vou para a pasta raiz daqui do computador, cd barra contrário, eu estou aqui nela, e eu já sei o caminho que está o nosso arquivo do Flask executável. Então eu vou até ele. Aí na sua máquina, quando você fizer, você tem que saber o caminho que ele está armazenado. Aqui ele está em My Project. Dentro do My Project, eu sei que também qual é a pasta, mas caso você esqueça e esteja no Windows, digita dir, que ele vai listar o que, que tem dentro dessa pasta, certo? Então eu vou entrar na pasta Flask: ó, CD. Flask, quando eu dou um tab, ele completa a, frase, a palavra para mim. Então, vocês não precisam ficar digitando o tempo todo. CD Flask, entrei na outra pasta. Quero ver o que, que tem dentro da pasta Flask. Dir de novo. Vai baixando. Eu tenho que entrar na pasta Scripts. Nossa, professora, mas é um caminho muito longo. É longo, mas não fica cansado não, porque você não vai andando. Você só vai digitar. Fica tranquilo. E scripts. Entra na pasta Scripts. Dentro da pasta scripts, eu vou olhar o que, é que tem dentro dela. Ó, eu tenho os executáveis de Flask. Então eu vou aqui nesse primeiro dele ó, e vou escrever essa palavrinha aqui: ó, activate. activate. Isso vai ativar o Flask dentro do meu Windows. Tá? Quando eu der o Enter, vocês vão perceber que vai aparecer um Flask entre parênteses aqui do lado esquerdo do C ó oh, viram que mudou então isso aqui está dizendo que o meu flask está funcionando ok beleza agora você pode rodar python tranquilo daí então, eu vou voltar para minha para minha raiz do, do computador e já está funcionando quando a gente for precisar rodar o, o arquivo pai ele já vai estar tá aqui outra coisa que é interessante a gente ver também é que isso vocês já viram também com o professor o professor Silmar temos que iniciar o amp server antes de começar a rodar o banco certo então vamos dar uma olhada aqui ó no, no computador eu vou utilizar aqui ó o amp vou iniciá-lo ele vai perguntar se você tem certeza tal tal eu vou dizer que, que sim e aí ele vai iniciar o, o amp lembra daquela partezinha verde que a gente tem que confirmar que ele está funcionando ó? então quando ele está verde todos os serviços do amp estão funcionando com isso eu consigo rodar o meu banco de dados a segunda parte que é o que nós vamos fazer agora é iniciar o mysql workbench vou clicar nele aqui ele vai abrir o meu workbench certo nós vamos entrar utilizando aquele usuário do, da aula passada ó, que nós criamos aqui, ó, que foi o root que nós usamos na aula passada e a senha aluno ifro também foi configurada a aula passada. Então deixa eu minimizar aqui, vou fechar isso aqui não é não é pra gente, certo? E aqui eu vou criar o nosso banco de dados que eu acabei de falar ali para vocês no slide. O nome do nosso banco de dados para hoje vai ser DB Contato Flask. E aí vocês vão clicar aqui, ó, Create New Schema, vai clicar nele, ele vai abrir aqui para que você coloque o nome do seu novo esquema, então ele vai ser DB underline, contato underline Flask, que é o nome do nosso. Do nosso banco para hoje, db contato flask. Lá no cantinho do lado direito, ele vai ter a aplicação. Então, criei lá, aplica. Ele vai abrir essa outra janela. Você não vai fazer nada, só vai dizer: ó esquema criado, db contato flask. Ok, aplica. Executado com sucesso. Finish para terminar e acabou. Deu. O que a gente vai fazer de, de trabalho dentro do SGBD, que o MySQL é só isso. Então, é aí que nós vamos ver a, a magia da coisa. Nós vamos fazer criar as tabelas, fazer a adição de registro tudo lá no código, lá no nosso terminal. Porém, como eu criei essa tabela Dentro do SGBD, então eles vão fazer uma conexão. Nós vamos conectar o Python a esse MySQL, a, essa, a esse banco que nós criamos agora, e eles vão conversar. Vocês vão ver como é que vai acontecer. É muito incrível o que a gente vai fazer agora, é, é, durante a aula. Então, com na aula de banco de dados, vocês fizeram tudo aqui no SGBD. Hoje eu vou mostrar para vocês que também há a possibilidade da gente fazer tanto lá no script com Python quanto aqui, certo? Desde que esteja conectado a, a sua página ao banco. Então eu vou fechar aqui, tá, pessoal? Vou fechar o nosso Workbench. Não vamos precisar mais dele. Já criei o nosso banco de dados. Agora eu vou no projeto da nossa aula de hoje. Vocês vão precisar utilizar aquela pastinha meu projeto Flask. Porém, hoje nós vamos criar seis páginas, seis páginas. Duas delas a gente já vai ter criado da aula passada, o index que nós criamos da aula passada, o base que nós também fizemos da aula passada, certo? E vamos criar uma outra pasta dentro do templates com as páginas adicionar contato editar contato e ver contatos nós vamos ver isso durante o, a aula e tudo isso já está disponível para vocês no ambiente virtual então não fiquem desesperados com tanto html aqui tá pessoal fica aí tranquilo e para fins de organização nossa página eu vou abrir aqui a página para vocês verem como que ela está hoje voltar aqui. Para eu abrir a minha página eu tenho que iniciar o meu Python, certo? Então vamos entrar aqui no nosso Python, meu projeto Flask. Deixa eu ver o que aqui tem dentro só para confirmar. Então aqui eu vou dar Python underline aula 4, Flask. Já vou rodar o nosso projeto para poder mostrar para vocês como que ele vai ficar já, tá bom? Vou minimizar, abrir aqui o nosso navegador, local host e é assim que vai ficar a nossa página. Ué, professor não tem quase nada diferente da aula passada. Realmente, porém, percebam esses carinhas aqui no canto direito da nossa página. Ó. E esses carinhas aqui não tinham esses botões na aula passada, são esses aqui que vão fazer a conexão com o nosso banco e essas páginas que nós criaremos para entender como é que eles vão funcionar, certo? Então vou colocar aqui ao lado lado a lado o meu código aqui do outro lado e nós vamos começar com a most vou mostrar para vocês o que não mudou no nosso projeto base da aula passada. Ele tá todo aqui, tá, pessoal? Não tem Alteração alguma do que nós fizemos da aula base. Ainda faremos a herança desse template base para as outras páginas. Por quê? Porque é nele que estão todas as nossas é, configurações de script básica para o, a página. Então, é, nas outras, vocês verão que sempre vai ter lá na primeira linha extends base HTML, porque ele está. Pegando, ele está estendendo a página HTML para a página nova que nós vamos utilizar, certo? Então vamos lá, vamos lá dar uma olhada aqui no nosso código. É... Nós vamos fazer isso com a nossa tabela, nosso é, projeto DB Flask. Certo? Nós vamos abrir aqui o nosso projeto que já está aberto no Atom. E vamos alimentar e executar o nosso banco, gente. Na linha 13, eu vou abrir o, o aula 4 Flask Py, o projeto todo tá aqui, tá? Com todas as páginas. Vou fechar aqui para vocês não se confundirem. Só vou deixar o, o nosso arquivo Python aqui. Ele, na linha 13, pessoal, isso aqui ó, é a conexão que nós fizemos com o banco agora, certo? Professor, ele vai pegar automático o nome que eu coloquei lá no banco para colocar aqui? Não. Isso aqui vocês vão ter que escrever, tá? Lá no, no arquivo de vocês, vocês vão ter que escrever. Local host, o usuário vai ser root, a senha vai ser alunoifro. E aqui, na aula passada, se eu não me engano, o nome era MySQL. Então, apague e vão colocar o nome do que nós criamos agora, tá? Lá no sgbd. E aí, nós, com isso aqui, ó. Eu já tô conectando ao banco que nós criamos, certo? Nós criamos agora. Essa linha 19 aqui, pessoal, que ele fala. Vou aumentar. Essa linha 19, para vocês observarem bem, ele faz a conexão cursor. O que que diabo é isso aí, professora? Quando ele faz isso, gente, é, ele está abrindo uma conexão. Certo? Então ele faz a abertura da conexão do banco que nós criamos com aqui o, o Python. Porém, num projeto de verdade, num, quando você estiver fazendo um projeto real utilizando dados realmente pessoais, os, vocês vão utilizar aqui no lugar do curso, vocês vão utilizar o close. Certo? Que é. Por, por quê? Por quê que eu tenho que usar o close? Quando nós temos que acessar o banco, isso para qualquer linguagem de programação, você abre uma conexão quando executa as carries do SQL, que é isso daqui, que é o, o SELECT, quando a gente for fazer daqui a pouco. E depois você salva, mas essa conexão ela não fecha sozinha, então ela continua aberta, ou seja, vulnerável. Então, aí é preciso usar o close aqui no lugar do cursor. E ela vai encerrar a conexão com o banco de dados. Então, muito cuidado quando vocês forem executar projetos aí fora é, de verdade, tá bom? Nós vamos criar agora uma tabela. Vou fechar aqui. Nós vamos criar uma tabela dentro do PyMySQL, que é esse cara aqui, ó. ó nós vamos criar uma função. Dentro mesmo do nosso é, arquivo.py, vamos criar o decorator da página criar tabela. Ele vai abrir uma nova página, que é esse criar tabela. E nessa nova página, ele vai criar essa função, pessoal. Nós vamos criar uma função criar tabela. Dentro dessa função criar tabela, olha só, Create Table. Isso aí vocês já fizeram em banco de dados. Aqui. Nessa parte, eu vou escrever todo o meu código SQL da criação da minha tabela. Então, o nome da minha tabela vai ser TB contato Ela vai conter, ó, um, dois, três, quatro campos. Que o primeiro campo é o campo de identificação da pessoa, é o id, certo? Nós vamos, e aí eu estou dizendo que o, o número máximo dele vai ser 11, o máximo de caracteres, ele vai ser alto incremento, então não vou precisar ficar colocando um, dois, três, quatro, cinco e ele vai ser somente números do tipo inteiro. O outro campo da minha tabela vai se chamar nome. Ele vai receber texto, o nome da pessoa, e ele vai ter no máximo 100 caracteres, certo? Mensagem, mesma coisa. A mensagem vai ter no máximo 500 caracteres, e a data do envio vai pegar aquela função que também nós fizemos na aula passada, o date time. Que vai pegar a data e hora do computador o ID vai ser uma chave primária ou seja ela vai ela que vai identificar todos os, os contatos os usuários do seu coisa ela não vai se repetir e é ela que vai é, ser o ponto chave mesmo de cada contato da sua tabela então ela vai ser única fazendo isso aqui na linha 42 a gente executa essa tabela ó, com o Carry ele chama esse Carry SQL. Ó. O Carry SQL recebe tudo isso daqui, a criação da tabela e aqui embaixo ele executa o Carry SQL que é tudo isso daqui, certo? E ele vai retornar a mensagem na tela: Tabela criada com sucesso, professora. Me mostra aí como é que vai ficar lá na tela mesmo. Vou mostrar agora. Então, quando eu clico aqui no nosso menu mobile, eu vou. Ó, esse criar tabela. Tá vendo que nós já temos ele aqui? Quando eu clicar nele, ó, tabela criada com sucesso. Tabela criada com sucesso. Quando eu clico nele, ele vai fazer toda essa ação. Ele vai executar isso aqui. Então ele já criou uma tabela. Você não viu, mas ela já está criada. Quando eu volto aqui, ó, esse nosso Botão contatos, ele vai mostrar a tabela que nós criamos. Ó. Vou clicar. Ó, ele está mostrando a minha tabela, que não tem dado nenhum ainda lá dentro. Deixa eu só aumentar mais um pouco. Ela não tem dado nenhum, mas ela já foi criada com o ID, o nome, a mensagem, a data do envio, certo? E opções. Essa opção vocês vão ver agora mais ali embaixo, como, como que ela vai funcionar. Depois de criar nossa tabela, não, a gente visualizou com esse o contatos. Mas esse contatos também é uma página que abre, ó, tá vendo? Se ele abre uma outra página, então uma outra página que foi criada, então existe um HTML que é o nosso HTML que está dentro da pasta contatos ver contatos. Olha só, dentro dessa página ver contatos é onde está criada a tabela. É só o que ele tem aqui dentro também. Então, ó, o table Isso aí nós já fizemos, já criamos ele em algum lugar do, do curso do FDW, se eu não me engano. Dentro da página vercontatos.html vão ficar a nossa tabela, tá? Então nós vamos criar aqui, ó, a tag table o FED. Seed. eu Eu tava falando errado, minha professora de inglês me consertou essa semana, porque ela me viu falando errado. Então já, já vou consertar. Não é FED, é feed. E tem que ter a linguinha, tá, Alain? E TH tem que ter a linguinha do feed, senão tá errado também. Esse feed, gente, é o nosso cabeçalho da tabela. Então eu estou criando o cabeçalho da tabela, que é isso aqui, ó. para ele ficar bonitinho assim. Esse aqui, ó, Tá? Para ele ficar bonitinho assim, ele criou essa o cabeçalho da tabela. O TR, pessoal, eu estou criando uma linha. Espero que todos estejam lembrando aí do que eu tô falando, hein? Linha. E esse TH o TH, ele deixa o texto das células centralizados e em negrito, que é como apareceu aqui pra gente na página. Então, eu coloquei aqui todos os, os itens. A nossa, da nossa linha do cabeçalho da nossa tabela. No corpo da tabela, aqui ó, t body. O t body é porque é o corpo de uma tabela, não é o corpo de uma página normal. Ele é o corpo da tabela. No corpo da tabela, nós iremos criar um laço para percorrer os registros e exibi-los. O for aqui ó, o for. Esse for ele está entre Chaves pessoal, porque, como é uma página em HTML, nós temos que utilizar a linguagem de template, que eu, a linguagem de template que a gente está usando aqui é o Jinja 2, né, que já também venho falando durante as aulas. Então, tanto o for quanto o IF, else vai ser assim no HTML, tá bom? Para ele poder reconhecer e abrir dessa forma aqui no navegador. Depois, nós teremos dois botões aqui embaixo. Ó. Dois botões. Eu vou diminuir um pouquinho aqui para vocês virem a linha completa. Só para vocês olharem a linha completa. Então, aqui embaixo eu tenho dois botões. Ó. BTN, BTN, é botão. E aí, esse botão, o editar contato e o excluir contato. Ele vai já aparecer quando nós criarmos um contato aqui. Tá bom? O editar contato e abrir contato, quando eu for adicionar o contato, que também vai ser criado uma outra página, que nós vamos já dar uma olhada nela, eu vou criar aqui um contato, sei lá. Eu sempre, sempre sou eu no contato. Naira. E eu vou deixar uma mensagem. Aula 4 de Programação Web 1. Pronto, deixei minha mensagem. Vou enviar... Então, olha só, como eu vou abrir aqui para ficar melhor para visualizar. Ó, quando eu criei o primeiro é, contato, o primeiro dado da minha tabela, ele colocou automaticamente o número de identificação, o meu nome, a mensagem que eu escrevi, a data exata e a hora, os minutos e os segundos que eu acabei de colocar isso aqui e ele criou esses dois botões, ó. Dentro de opções, que é o que esse nosso código está fazendo. Esses botões vão nos levar à função editar contato e excluir contato. Onde é que eles vão estar? Dentro do arquivo .py, certo? Que é que nós vamos também olhá-los agora. Quando eu quiser editar, ele vai mudar o nome. Se eu quiser excluir, ele vai excluir, puxando das funções criadas dentro do editar contato. Tá? Depois que de criada a função eu criei a tabela Vou voltar aqui para o arquivo criei a função, criamos a tabela agora nós vamos excluir essa tabela que é essa nossa página aqui ó, vamos criar uma outra função, excluir a tabela e no, aqui no arquivo do nosso ponto pai então gente quando eu faço isso aqui ó quando eu clicar em excluir tabela ele vai chamar essa função que está aqui e vai excluir a nossa tabela quando eu clicar aqui ó tabela excluída com sucesso olha aqui tabela excluída com sucesso para excluir uma tabela o comando sql é o drop table ele vai fazer o drop table da, dentro lá do nosso banco DB Contato Flask, vai executar esse carry, ó, carry e vai retornar a mensagem tabela excluída com sucesso. Quando eu voltar e quiser, vou aqui para o home, e quiser acessar novamente, é, visualizar aquela tabela que nós fizemos, ele vai dar erro, ó, porque não existe mais a tabela, eu acabei de excluir. E ele dá a mensagem, ó, tabela... DB contato não existe. Não existe. Então, não é realmente um erro. Ele só está mostrando essa mensagem porque a tabela não existe mais. Já nós já excluímos, certo? Então, isso aqui foi criado para é, apagar a tabela. Com isso, pessoal, com isso. Então, toda vez que nós utilizarmos esse procedimento, é o drop table para apagar ou precisar alterar alguma coisa na tabela. Certo? Vou passar aqui para a linha 75 do nosso código e vou mostrar para vocês como adicionar um registro a uma tabela. Vou criar de novo nossa tabela. Pá. Ah, não. Vou criar aqui nossa tabela de novo. Cliquei, ele vai puxar aquela função de criar tabela. E agora eu vou adicionar um registro. A essa nossa tabela, que foi o que nós acabamos de fazer aqui, ó. Com esse botão adicionar. Esse botão adicionar, ele está na página aqui, ó. Adicionar contato. É essa hora que vocês vão precisar criar a página adicionar contatos. Dentro dele tem todos os campos: ó, nome, nome, mensagem, mensagem, enviar, enviar. E ele vai chamar a função, ó. Cadastra contato, cadastra contato vai estar da função dentro do arquivo ponto py aqui eu já gravei que ela está na linha 75 aqui cadastra contato o que, que ele vai fazer aí, minha gente. É, a função cadastra contato ela será contida de get e post. Ó, get e post, porque eu vou enviar a informação e depois eu vou. Solicitar uma resposta. Ele vai enviar dados para o meu banco. Então, é um GET e um POST. Utilizando o método POST da aula passada, isso que nós fizemos a aula passada. Essa parte aqui, ó. Nós requisitamos o conteúdo do formulário, nome, mensagem, ou seja, o que a pessoa escreveu. E passamos esses conteúdos para o SQL por meio das variáveis. Aqui é o código SQL. Eu estou INSERT INTO é o código para inserir dados na tabela. O nome da minha tabela é contato e eu estou criando três variáveis, certo? Nome, mensagem e data de envio. Lembra dos colchetes? Os valores vão entrar conforme a ordem que está colocado aqui e a variável também que ele está chamando. Então, nome vai entrar aqui na primeira chave, mensagem na segunda chave e data de envio aqui também na sequência. Aí, aqui embaixo, eu estou chamando o meu código, ó, que ele vai executar no banco. E esse commit, aqui, pessoal, é um comando de salvar as alterações. Então, toda vez que você usar commit, você está salvando, atualizando os dados que você acabou de inserir na sua tabela. Certo? O... Pronto. Agora, eu vou mostrar para vocês isso aqui nós. O que nós já fizemos agora? Professora, dá, dá uma relaxada aí, tá muito rápida hoje, né? Eu estou rápida porque tem muita coisa. Então, nós já criamos uma tabela com uma função dentro do PAI. Excluímos uma tabela com uma função dentro do PAI. Adicionamos um registro nessa tabela através também de uma função dentro do PAI. Tudo isso que eu estou fazendo faz parte das quatro operações do banco de dados dentro do, de um projeto. Eu vou mostrar para vocês agora, aqui no nosso slide. Eu vou lá para o slide 18, porque tudo isso aqui eu já falei para vocês. E nós fizemos agora, pessoal, um CRUD, certo? O CRUD, que é o, o acrônimo para as quatro operações básicas de um banco de dados. O create, o read, o update e o delete. Então, nós já fiz, acabamos de fazer o create. Nós criamos a tabela, fizemos uma, uma inserção de um, do primeiro dado na nossa tabela. Então, nós vamos fazer todos esses outros também aqui na aula hoje. Então, essa aqui é o acrônimo do CRUD. CRUD, alguns falam CRUD ou CRUD, vocês... Guardem esse acrônimo para vocês, porque para trabalhar com banco, você vai precisar executar tudo isso sempre, tá certo? É, aqui, depois que nós criamos, agora nós vamos lá para partir para a próxima letrinha do nosso CRUD, que é o READ, certo? Dentro do READ, nós vamos ver o método FATCHAL. O que, que o FATCHAL vai fazer quando nós vamos selecionar uma tabela. Ele imprime a tabela de acordo com o comando select from. Vou voltar aqui para o meu Atom, certo? Voltar para cá para mostrar para vocês sempre aqui comparando com as páginas. Essa função, gente. Eu vou para a linha 58 para mostrar para vocês. Na linha 58, ó é onde eu vou fazer aqui o meu read eu vou ver os contatos da minha página não da minha tabela então ele vai criar a rota que vai ter também o método get crio a função ver contatos ele vai chamar um código ele vai selecionar a tabela contato como eu não estou é, solicitando exatamente um contato então, ele vai pegar minha tabela toda eu tô pedindo ó, seleciona a tabela contato toda certo aqui embaixo ele vai executar e aqui ele vai fetch ao esse fetchal, como eu acabei de falar ele vai mostrar na tela o que a gente está solicitando com isso ele vai renderizar a página ver contatos html que deverá ser criada aí por vocês. Nessa ver contatos é onde está a nossa tabela. Eu esqueci de falar para vocês isso aqui ó: esse contato zero um dois três. Por que, que eles estão assim? Como é que funciona? Quando eu tenho os, os IDs, nome, mensagem, os campos da minha tabela, da minha planilha, o desse formulário, ele armazena posições dentro desse formulário, dentro dessa tabela. As posições desses formulários, eles sempre começam com o, o nível zero. Então, nunca vocês vão ver uma posição de matriz ou de vértice, alguma coisa que comece pelo número um. Sempre vai ser a partir do zero. Então, esse contato zero, ele está se referindo ao ID. O contato da posição 1, quando ele coloca esse colchete, ele está dizendo a posição que está o contato, tá? Contato posição 1, é o nome. Contato posição 2, mensagem. Contato posição 3, data. Professora, por que, que não aparece o de opções? Porque o de opções é esse aqui que ele vai estar: tá, o editar contato e o excluir contato. Vou criar aqui novamente. Colocar só a palavra teste, ó dentro da parte de opções da coluna opções, eu tô com o editar contato e o excluir contato, certo? E aqui nos outros as posições que cada um está ocupando na minha tabela. Tomem cuidado com isso, tá bom? Então, vamos voltar aqui para o a nossa função ver contato. Essa função é que vai chamar aquela página lá que nós acabamos de ver. Então, quando ele é, executar o código, ele vai salvar, vai renderizar para a tabela V Contatos e vai puxar os contatos que ele tem lá. Tá bom, pessoal? Então, fazendo isso, né? Nós vimos o read. Agora, vamos lá para a linha 100 do nosso código. E vamos fazer a operação número 3 do nosso CRUD, que é o update. Esse cara aqui, ó. Nós vamos criar uma função editar contato. Nós também vamos solicitar com a função, essa função editar contato, que também fará o redirecionamento com a página editar contato em HTML. Essa daqui, ó. Com a página editar contato então nós vemos que a rota da página, a rota dessa página aqui, ó, ele vai levar para esse aqui, init dois pontos id. O que que isso significa, gente? Ele está dizendo que será permitido a passagem de um valor do tipo inteiro, o que diminui a possibilidade de erros na nossa página quando é, essa parte do ID não for automática ou autonumérica como a gente está fazendo aqui agora. Então, ele impede que a pessoa digite palavras no lugar de número de identificação do... do lá do contato quando ele foi inserir o, o dado, certo? Na linha 124, gente, eu tenho aqui o código em SQL, onde ele faz a seleção da tabela contato, ó, Onde o ID, ou seja, ele vai pegar a informação que está no ID, seja no formato dele. Ele vai puxar essa informação. Quando eu quiser consultar né, o, um, ou atualizar um dado, ele vai, quando eu clicar aqui nesse editar aqui, ó, editar. Eu quero trocar, não vai ser teste 2 mais, vai ser aula 4. E quando eu clico em atualizar. Esse atualizar vai estar dentro dessa nossa pasta página editar contatos. Ó, ele tem o nome, nome, com mensagem, mensagem, e atualizar, que é um botão. Esse botão atualizar é onde vai puxar lá para aquela minha função. Ele atualizou. Agora é aula 4. Isso que ele está fazendo, está puxando a minha função que está aqui. No caso do meu código, na linha 100. Ó, editar contato. Ele pega o formulário do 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 banco, cria o código em SQL, ele faz o update da tabela contato, da mudança que você quer colocar, ele seta, ou seja, ele direciona nome, mensagem, data de envio, onde. O ID então ele vai pegar através desse número de, de identificação aqui e cria as variáveis: nome, mensagem, data de envio e o ID. Executa e commit. Ele salva, salvou, atualizou. Pronto, está feito o a nossa parte, gente. É por último, eu vou deletar esse nosso dado que nós acabamos de criar dentro do Python. Então percebam o seguinte. É muita informação dentro do arquivo, mas vocês vão perceber ao longo que é informação demais, mas é organizado, tá? Não está bagunçado como parece que vocês estão vendo aqui, não. Gente, eu vou precisar ir para a atividade de sala. Na volta das atividades de sala, que eu sei que vocês vão responder tudo certo e vou enviar aqui para o pro professor Alain, eu vou fazer o... O script de excluir tabela, de excluir o contato. E nós vamos rodar direitinho para que vocês vejam. Vamos corrigir a nossa atividade de sala. Né, professor? O professor Alan já está ansioso, esperando a resposta de vocês. Estou aqui no aguardo. Respondi umas dúvidas aqui que estavam me mandando, né, enquanto a professora Nara estava fazendo algumas explicações. Mas agora eu quero ver as atividades. Quem conseguir fazer, manda as respostas para cá para a gente comparar com a resolução e vou esperar vocês, viu pessoal? Isso aí, gente, mandem suas atividades, façam direitinho, peçam ajuda do professor presencial. Daqui a pouco a gente volta. Com a nossa aula de programação web 1, e como eu prometi, nós vamos finalizar o nosso CRUD né, de, de banco de dados com as operações básicas do banco. Então, hoje nós fizemos o create, né, criamos as tabelas, uma tabela, e fizemos inserção, de, uh, o insert. O R, que é de read. Então nós vimos os contatos, nós conseguimos visualizar os contatos, os registros que foram feitos à tabela. O U, que é o update. Nós fizemos o update, atualizamos um dado, o contato da tabela. E agora, para finalizar, nós vamos fazer o DE, o DELETE. Então, nós vamos deletar um, um dado dentro de uma tabela, certo? Então vamos lá, pessoal, no nosso. Atom aqui, eu esqueci de falar para vocês sobre a página links menu. De aumentar aqui, ó. Links menu. Essa página aqui, ela só vai conter os links que estão lá na nossa página e qual é a função que ele vai puxar. Então, com isso daqui, vocês conseguem entender melhor a sequência das nossas páginas, certo? Então, esse contatos aqui, ó, ele vai puxar a função ver contatos que está lá no arquivo .py. Toda vez que eu falar função, é porque ele está dentro do arquivo em Python, certo? E quando eu disser página, aí ele vai estar tá dentro da pasta templates em HTML, certo? Então, sempre uma página HTML ela vai estar ligada a uma função que está dentro do arquivo em Python. Certo? Então vou mostrar aqui novamente para vocês. Ó. A, o botão adicionar contatos, quando ele for clicado, ele vai chamar a função cadastra contato. Quando ele criar a tabela, ele vai chamar a função criar tabela e quando clicar em excluir tabela ele vai chamar a função é, excluir tabela que é o que esse URL for faz né o for ele direciona o caminho que vai ser seguido aqui então a única coisa que a nossa página links menu vai fazer é conter os os links da página que vai ficar assim ó deixa eu colocar aqui ó abre. Ó, oh, esses aqui são os nossos links do menu. O contato, adicionar, criar tabela e excluir tabela. Então, quando eu clicar neles, vai direcionar para aquelas nossas funções lá, tá bom? Então, vamos para cá pro para nosso arquivo Flask lá na linha 134. Outra coisa, gente, o nosso código ele segue uma sequência. Então, aqui é o início dele. Isso aqui é tudo que nós já fizemos na aula anterior. Aqui a primeira coisa que ele vai fazer é a conexão com o banco de dados que nós criamos, certo? Aqui ele está chamando a função do index, que é para poder mostrar a página inicial da nossa página do nosso projeto. Aqui ele faz a criação da tabela. Logo abaixo. Isso cada um toda vez que eu faço aqui, ó, app route, app route, app route, é porque ele vai abrir numa outra página. Ele vai criar uma nova página para isso aqui. Aí aqui ele vai criar a página da criar tabela, da função. Depois ele vai excluir a tabela, que é diferente de excluir registro e adicionar registro, tá? Eu estou excluindo a tabela inteira aqui, logo abaixo. Eu criei a função ver contatos, que é o, o R do nosso CRUD, que é o read. Aqui eu vou selecionar o contato para poder visualizá-lo, utilizando o comando fetchal, o método fetchal para imprimir esses dados na tela. Depois nós fizemos o, a função cadastra contatos, que também vai solicitar os dados do formulário. E é aqui ele vai inserir, ó, insere dentro, insert intro da tabela contato, essas quatro variáveis, esses dados dentro da tabela contato. Então, ele vai inserir o que for escrito lá. Depois vem o commit, que é para salvar, essas alterações. Que nós estamos fazendo para adicionar um registro à minha tabela. Depois disso, nós criamos a função editar contato. Então, eu criei um contato, um registro. Ah, agora eu quero editar, mudou, sei lá, errei a mensagem, eu vou precisar editar. Então, a mesma coisa, vai chamar o formulário e ele vai dar um update na tabela, vai setar dentro, ele vai procurar sempre pelo identificador, que é o, o nosso ID e nas nossas variáveis, certo? Também ele vai salvar com o commit aqui e vai redirecionar para página ver contatos. Depois, nós Aí aqui chega o que a gente precisa e chega ao finalzinho do nosso código. Agora eu vou criar a função para excluir o contato eu também vou dizer que essa só aumentar mais um pouco para vocês visualizarem melhor. Aqui eu também estou dizendo, estou passando um dado que ele vai ser do tipo inteiro, né? O ID será do tipo inteiro para que outras não possam colocar outros tipos de dados dentro dele. Então aqui ele vai montar o meu código e ele vai deletar Aonde? Dentro da tabela contato, a identificação pelo ID e o que tiver dentro desse ID, o ID número 1, um, o ID número 2, ele vai apagar todos os, os dados que estão dentro desse registro, certo? Se eu tenho cinco registros e eu quero apagar, sem dizer, ah, eu quero apagar o registro 5. Aí eu teria que colocar a posição dele lá na minha tabela para eu poder apagar o registro número 5, tá bom? Mas olha a diferença aqui no, no código. Aqui, ó, para eu pagar um registro, eu estou utilizando o delete. Para eu apagar uma tabela inteira com todos os dados dentro, eu utilizo o drop, certo? Isso tudo está lá também nos slides de vocês. E aqui finaliza. O nosso código, isso aqui também já está nos códigos de vocês das aulas anteriores, isso aqui vocês não vão precisar alterar nada. E essa, o excluir contato, ele está retornando e redirecionando para a página ver contatos. Então, lá na nossa página Ver contatos, que é onde tem esse botãozinho aqui, ó, excluir contato, quando ele clicar, ele vai redirecionar para a função que foi criada agora do excluir contato, certo? Eu vou fechar tudo e vou abrir a página completa. Vou executar todas essas ações que nós fizemos agora lá. Então nós criamos aqui o contato, adicionar e contato, criar tabela, excluir tabela. Então eu tenho aqui alguma tabela criada? Tenho. Eu quero, vou apagar tudo que tá aqui, tá? Vou zerar tudo. Então só venho aqui, ó, excluir tabela. Ele vai apagar essa minha tabela com todos os dados que está dentro dela. Excluir tabela. Pronto, tabela excluída com sucesso. Volto para cá ó, e quando eu vou consultar novamente, ó, ele me dá a mensagem de, ó, tabela contato não existe. Existe? Não existe. Certo? Vou voltar aqui retornar. E agora eu vou criar uma nova tabela. Crio a tabela, ele vai chamar aquela minha função lá no Python e vai mandar essa mensagem. Vai criar minha tabela com todas aquelas, aquelas funcionalidades que nós ativamos lá e já criei. Quando eu clico em contatos, ele vai mostrar minha tabela que foi criada, porém sem nenhum dado, porque eu não inseri dado nenhum nela nenhum registro. Agora eu vou adicionar um registro à minha tabela. Vou criar aqui um, dado, um registro novo, que é o professor Alain. Vou colocar ele aqui, ó. Alan. Mensagem. O professor gosta muito da aula de informática. Se ele não gostar, né? ele é professor de informática, ele tem que gostar. Só li verdades. Aí eu vou clicar em enviar. Quando eu clico em enviar, vou diminuir para ficar do ladinho, ó, bonitinho. Ele já numerou automaticamente o, a identificação do Alain, mostra a mensagem que foi que ele escreveu, a data e a hora. Ah, não, mudou. Eu quero alterar esse contato. Então eu clico aqui em editar contato. Ele não gosta muito. Ele adora a aula, o professor adora a aula de informática. Aí vou atualizar que também vai chamar a minha função lá dentro. Ok, o professor adora. Atualizamos o contato. Agora, para eu excluir esse contato, pessoal, é só clicar aqui em excluir o contato. Quando eu faço isso, ó, exclui e a minha tabela continua ativa. Então, cuidado na hora de vocês forem fazer essas alterações, que excluir a tabela é uma coisa e excluir um contato ou um registro dentro da tabela é outra. Certo? Espero que tenham conseguido compreender tudo o que a gente está vendo até hoje na nossa aula. Eu sei que são muitos códigos, eu sei que. É uma demanda muito grande de informações, mas um critério primordial para esse nosso formato, essa nossa modalidade de ensino, é o, uma responsabilidade vinda de vocês muito forte. Preciso que vocês tenham esse compromisso de estudar extra classe, de pesquisar. Fora da aula, durante os intervalos que vocês têm também do colégio. Então, tem que estudar a parte. Pessoal, o material de apoio que eu coloco para vocês deve ser lido. A aula tem que ser revista para que vocês consigam assimilar os códigos, tá bem? Sempre peçam ajuda. Professores estão sempre disponíveis, nós estamos aqui sempre disponíveis. Tá bom? Então vamos corrigir nossa atividade de sala. E aí, professor, como é que foram as, as respostas aí no chat? Tivemos muitas respostas aqui novamente, professora. Gostei dessa participação aqui. Vários polos também participando. Separei aqui algumas dessas respostas, né? a gente comparar com a nossa correção aqui. Então, vamos, então, vamos para a vamos... questão número um? Vamos começar. Vamos para a questão número um, que diz o seguinte. O método execute, execute do código mostrado abaixo tem como função executar o. Ai meu Deus, cliquei. Droga. <laughs> executar o código feito no arquivo .py no banco de dados. Então, de novo, o, código, o método execute tem como função executar o código feito no arquivo .py no banco de dados. E aí, Alan? Ó, oh, nós tivemos aqui três respostas do Igor e Casey de São Miguel, de Cujubim, dos do, alunos, né, mandaram uma resposta coletiva de Cujubim e de Espigão, a aluna Gilmara. Todos falaram que é verdadeiro, professora. E todos? Acertaram, estão de parabéns. Então essa daí é ela é meio autoexplicativa, né, gente? Então se o, o nome do método é execute, lógico que ele vai executar alguma coisa. E como ele está dentro do arquivo Python, então ele vai executar lá dentro, vai chamar o banco de dados para executar. Então só confirma aqui comigo no slide, ó. Quando ele faz isso aqui, ó, esse execute Carry SQL, ele está dizendo para executar o que está dentro do código SQL, que é o banco, certo? Então, é verdadeiro. Parabéns aos polos que acertaram e, e que não puderam ser chamados aqui pelo professor e que eu sei que também acertaram aí, tá bom? <laughs> Questão número 2. O comando insert into é usado para selecionar. Dados em uma tabela. Verdadeiro ou falso? Como é que foi essa aí, professor? Olha, eu separei duas respostas aqui, professora. Uma do Jailson Bezerra, do Zona Norte, ele disse que é falso. E o Igor e Casey de São Miguel, também falaram que é falso. Não teve aí uma um equilíbrio, um falando que é verdadeiro e o outro falso. Os dois falaram que é falso. E aí, qual que é a resposta? Olha, gente, eu tô. Eu tô assim perplexa porque vocês acertam. Eu, eu sei que não tem o computador aí para vocês olharem durante a aula. Então, isso é bom porque eu vejo que estão prestando atenção na aula, tá? Então, todos vocês acertaram. Parabéns aos alunos e vamos vou justificar por que é falsa essa questão. O comando insert então, ó, oh, insert, insert, insira into dentro da tabela ou do registro. Então, inserir não é selecionar, é insert é inserir dados em uma tabela. Foi aí que eu coloquei a pegadinha para vocês, né? Só troquei a palavrinha, que é o que acontece muito. Cuidado na prova, hein, que tá chegando. Questão número 3. Observe o código abaixo. Vocês observaram aí, né? É informado para a rota que será permitida a passagem de um valor do tipo integer. E aí, é verdadeiro ou falso? Olha aqui, professora. Ó, a Natiel de Espigão e o Igor Casey de São Miguel falaram que é verdadeiro. né? Uhum. dois polos respondendo que é verdadeiro. Já o Jailson do Zona Norte falou que é falso. Falou que é falso. Falou que é falso. Poxa, agora, agora teve agora teve essa discordância Já aí, eu, né? você manda uma resposta correta para mim <laughs> e agora você manda uma errada né gente eu sabia que isso ia confundir um pouquinho a cabeça de vocês certo mas integer em inglês para o português é inteiro então é a mesma coisa eu só traduzi para o inglês o nosso inteiro olha só Aqui no nosso código, esse int é de integer, que no português, né, é inteiro que nós falamos. Eu só fiz essa pegadinha com vocês. Então essa é verdadeira, certo? É aqui eu estou dizendo que ele só poderá receber dados do tipo inteiro ou integer em inglês. Então comece a se familiarizar. Familiarizar com o inglês, hein, gente? Até eu tô fazendo curso de inglês, sabia, Lã? Agora. É mesmo, É, agora né? eu sou uma pessoa bilingue, tá? Cuidado, me segura. Me segura, que agora vai. Questão número 4. Observe o código SQL e responda. Aí eu coloquei o código aí para vocês visualizarem. Quantas variáveis serão utilizadas aí nesse código? E a letra B, o comando update. Possui qual função dentro aí do nosso SQL? Como é que foi, Alain? Responderam aqui, professora. É, várias, peguei várias respostas, né? A questão, a letra A, eles responderam que são quatro variáveis, né? Quatro variáveis. E na letra B aqui, responderam atualizar os dados alterados da tabela é, TB contato, né? Então nós tivemos essas duas respostas aí é, falando que esse comando vai atualizar os dados alterados da tabela tb contato e falando que são quatro variáveis na letra A. Muito bem, parabéns a todos aí que enviaram essas respostas corretas. Tá certinho, gente. Isso daí eu gosto disso daí. Vamos ver aqui a justificativa na na nossa tela. Então ah, o nosso código, esse código em SQL, ele possui quatro variáveis: nome, mensagem, data do envio e o ID. Então, lembrando que cada variável dessa ocupa um lugar dentro da tabela, certo? Ah, o comando update possui qual função? Atualizar os dados que foram alterados da tabela tbcontato. É, nesse caso, ele está alterando os dados da tabela TB Contato. Porém, independente do nome da tabela que você tenha, que você tenha criado, que você está utilizando no seu projeto, ele vai fazer essa atualização dos dados em qualquer tabela, desde que você coloque o nomezinho dela aqui ao lado desse Carry, certo? E vamos para a última questão, questão número 5. O código abaixo exibe a função em Python para excluir contato através do ID é verdadeiro ou falso mistério professora Lama. olha aqui professora separei três respostas duas delas é, são do Campo Zona Norte uma é da aluna Micaele e outro é outra resposta do Marcos Vinícius os dois responderam que é falso né hum. E o Igor e Casey de São Miguel concordaram, falaram que é falso também. Muito Qual bem. Qual é a resposta aí? <laughs> gente, é falsa. Muito bem, é falsa essa questão. E o excluir contato, ó, quando a gente coloca. Eu acabei de frisar isso também aqui, né? Eu, o excluir contato ele utiliza esse o comando delete. Né? Quando a gente quer excluir uma tabela, como eu falei, a gente usa. O drop Que que eu escrevi aqui? Drop table. Drop table. Esse a gente apaga a tabela. No delete from a gente usa apagar o contato. Então, e aqui nesse caso, eu estou pedindo para ele apagar o contato através do ID. Professora, por que, que você usa o como identificador padrão? o registro do ID, a identidade da pessoa. Porque os nomes, quantas Marias você conhece? Quantos Lucas você conhece? Quantos Mateus vocês conhecem? Né? Qual, o nome do momento? Enzo e Valentina. Quantos vocês conhecem? Então são vários. Se nós colocarmos como uma chave principal o nome de uma pessoa, ele pode se repetir. Por isso que o nome não pode ser uma chave principal, não pode ser o identificador principal da pessoa. Geralmente é CPF que não se repete, e geralmente a gente cria esses números que vão automaticamente autonuméricos, né? Ele vai pegando um, dois, três, quatro, enfim, até não, mas eles não se repetem. Então, isso é muito primordial para. Criação de tabelas, você ter cuidado qual vai ser a sua chave primária, qual vai ser o tipo de dado que você vai escolher como dado identificador do seu registro na tabela, certo? É, então, eu vou falar um pouco da nossa atividade 3, que está disponível no AVA, é uma aplicação simples. Pessoal, dica: estudem pela aula 3. E quatro que vocês vão ter sucesso nessa, nessa execução da tarefa aí. Então vocês têm até o dia 29. Hoje é que dia, professor? 23. 23. Tem mais aí seis dias para fazerem essa atividade. Se vocês separarem uma hora e meia, duas horas, seria seria o ápice duas horas por dia para executarem isso aqui. Vocês vão fazer bem rapidinho. Com os códigos. Vocês vão conseguir é, produzir bem mais rápido. Porém, entendam o que vocês estão produzindo, certo? Não vai fazer de qualquer jeito e vir página aí toda mal feita ou dando bug ou porque você não prestou atenção em algum dado ou alguma coisa. Certo, pessoal? Então. Na aula que vem já é a nossa última aula de conteúdo, professor. Última aula, professor. Está chegando na, na data da prova, né? É. Se esses meninos pararem de mandar dúvida daqui para a aula que vem, vai acho que vai complicar um pouquinho, pessoal. Vocês estão chegando perto da prova, vocês têm que começar a questionar mais. Vocês têm que tirar essas dúvidas, tem que perguntar. Para na hora que vocês forem fazer a prova, não tem problema nenhum. Quero que vocês tirem uma nota boa na prova. A professora Naira também é isso. Então, estudem as dúvidas, mandem para cá, pode perguntar lá no chat que a gente vai ajudar vocês. Beleza? Isso. Tirem dúvidas também com os professores presenciais, com o professor à distância que nós temos disponíveis para vocês. E pesquisem, façam estudos complementares. Né? É aí que vai dar o, o up para o conhecimento de vocês, certo? Gente. Obrigada pela companhia, obrigada professores pela colaboração, parabéns pela participação de todos aqui no chat, a gente fica muito feliz que vê que vocês estão pesquisando, que estão indo atrás, que estão conseguindo tudo isso, não é mesmo, Alan? Dá, é. dá até um, um gásinho para dar aula. Com certeza. Eu achei muito interessante a participação dos alunos aqui na nossa disciplina, porque é sinal de que eles estão prestando atenção, né? Às vezes a gente está aqui dando aula e a gente pergunta se tem dúvida, ninguém fala nada. É um pouco preocupante, né? Porque ou estão entendendo tudo ou estão desinteressados, é, né, professora? Isso é complicado. Então, quando eu vejo essa participação aqui, quando a gente recebe dúvidas, que vocês mandam as respostas às atividades, isso é muito bom. A gente consegue ter esse feedback de que vocês estão é, prestando atenção, vocês estão realmente interessados e tentando fazer alguma coisa. Então, eu peço que vocês continuem assim façam as atividades de percurso, porque vocês precisam lembrar que elas contam na nota final de vocês, e estudem para a prova, pessoal. Essas atividades de percurso, elas vão com certeza ajudar vocês para a hora da prova. Se vocês tiverem alguma dúvida, às vezes resolvendo as atividades de percurso ali, você consegue ter ter uma uma claridade ali nos pensamentos e sanar essa dúvida sozinho. Mas se você não conseguir, a gente está aqui para isso, para ajudar vocês, para que vocês consigam fazer uma prova bem tranquila, né, professora? E não deixem para estudar para a prova à noite, um dia antes da prova. Não faz isso não, gente. Tá? Estude assim uns dois dias antes, que aí o, o cérebro da gente consegue armazenar essa informação de forma mais concreta. Quando você estuda muito superficial. Só um dia antes, à noite e a prova é de manhã, ele não, não conseguiu ainda processar tudo. E é por isso que você esquece. Aquele deu branco é porque você não estudou direito. Então tomem cuidado com isso daí. Comecem a adquirir esse uma rotina de estudo por dia que vocês vão. Vão se dar bem tudo. Não só aqui no curso, mas para toda a vida aí. Tá bom? Então, até a próxima aula. Tchau! Até a próxima!